salve rapaziada, eu tô aqui em mais um vídeo, né, como vocês estão vendo aí. E dessa vez aqui eu vou estar jogando de gladiator, tô aqui no Brave, né, e tal. E tem 14 pessoas, né, por enquanto. Espero que tenha mais daqui a pouco. E... é isso, né, mano, eu tô aqui com uma texturinha muito daorinha até. E também eu sou destaque aqui do Brave, né. Ah, quase esquecendo do mais importante, né, eu sou... ganhei isso youtuber destaque aqui, né, então... por enquanto eu tô sem minha tag ainda, mas... eles falaram que... amanhã eles vão setar a tag pra mim, então tá suave, né. E muito obrigado mesmo, né, por todo mundo aí, tals, que me ajudou, né, etc. E, mano, sei lá... espero que dê tudo certo, né, mano, no canal aí, né. Agora eu vou focar um pouquinho mais na gameplay, né, e tal, pra não ser uma gameplay tão chata e etc, né. E o ruim do Brave por enquanto tá sendo só os players mesmo, então, mas tipo assim, você melhorar isso é só você entrar no servidor, né, basicamente, é bem simples. Então, você tá jogando em outro servidor, né, dá uma chance aí, né, pro Brave, que provavelmente, né, você pode até aparecer num vídeo meu, tal. E eu tô muito feliz mesmo, mano. Uma coisa que eu, tipo assim, eu queria bastante é chegar a 1000 inscritos, né, até o final do ano, né, fechar o final do ano com chave de ouro, etc. E, mano, sei lá, mano, pra mim não é impossível, tá ligado? Eu vejo que tem como, tá ligado? Pegar 1000 inscritos. Então é isso aí, né, mano. Deixa o like aí, se inscreve. E vamos lá, né, primeiro carinha. Ah, e o feedback dos últimos vídeos também não foi tão bom, então eu peço que vocês possam estar aí dando uma chance aí pra mim, né. Meu Deus, cara, por que eu não consigo hitar? Agora eu consigo. Caramba, o que aconteceu ali? Ah, eu acho que agora tá fazendo barulho quando você mata uma pessoa. Só que era um detalhezinho bobo, mas... sei lá, mano, eu sentia bastante falta. E eu gostava do barulhinho do Yolo quando matava uma pessoa. Porque aqui é assim, né, eficiência máxima. Enquanto a gente vai indo pro carinha, vai pegando o recraft também, né. E yeah. Ah, o carinha cangaro, mano. Pô, single kit, o cara vem de cangaro. Ah, é, tem single kit agora aqui. Porra, tô esquecendo de falar um monte de coisa aqui, mas... é isso aí, né? Dá o like, se inscreve. Otário. Tá bem longe dos 5 minutos. Ah, ele tem sopa também. Seria bom se eu conseguisse enrolar o cara, ele morrer só depois de 5 minutos. O Viking tá muito OP, mano. Ah não, ele não é Viking não, meu Deus. Tô um bosta aqui, cara. Achei que ele tava de Viking, mano. O cara tá só batendo de machado. Será que o machado tá dando mais dano? Não duvido nada, mano. O machado tá dando bastante dano mesmo. Quase que eu morri agora. GG, morreu, né? Nossa, meu nariz tava coçando, mano, quando eu tava indo pvp. Nada. Ruim demais. Pronto para morrer pra mim. Será que se eu fizer isso, ele é kit noob? Ah, não! Como ele pegou o ritmo, mano. Se essa ravina fosse um pouquinho maior, eu já era, já. Ah, é uma dupla aqui. Ah, tá a primeira dupla, né? Ah, vou fazer time com você, sim. Fazer time de 5, cara, confia. Raposa. Não é raposa. Raposa é minha bola esquerda. Ih, o cara morreu lá embaixo. Esse cara parece que tá meio lagadinho. Como que ele ficou assim? Ih, o cara já sumiu já. GG, matei. Ó o fish. Subi numa torre ali. Consegui puxar ele. Ah, cara, eu não vou, mano. Time contigo. Não, não é possível. Ufa. Tá, pelo menos acho que agora ele vai vir pvp. Já tá na trap já. Ai, papai. Nossa, mas essa trap foi da hora, hein? Vai dizer que não. Nossa, eu li ali 30 segundos pro fish. Na verdade é 3 minutos e 30 segundos. GG. GF aí, né, pro cara. Fugiu bastante, né, mas faz parte. Vamos pro fish, né. Tá, vou ajudar a focar esse cara aqui primeiro. Tá, tem 1 minuto pro fish, acho que dá tempo de matar ele. Espero que dê tempo, né, mano? GG, matei. Vou pegar esse carinha aqui. Ele tá pegando um castelinho, ele acha que eu sou bobo. Agora vai ser só PVP mesmo. Então não tem muito o que ficar falando. Então aproveitei o PVP final e é isso, né, mano? Hidro, por recraft. Ah, mano, não é possível. Cara, tá querendo um buraco, mano. Meu Deus, gastei ainda errado. GG. O cara morreu pra borda, que foda, mano. Ó, GG aí, né? Ai, meu Deus. Ainda não dá pra dropar o balde. Mas é isso, né, mano? Valeu aí todo mundo aí que assistiu até agora. Meu Deus, meu olho tá até lacrimejando aqui, mano. Eu tava sem piscar, sem nada. Ainda mais essa última parte aí. Porra, puta dano foda, mano. Que deu. Achei bem da hora mesmo. E valeu aí todo mundo, né? Valeu, rapaziada do Brave, né? Que deu essa confiança pra mim e tal. E é isso aí, né? Sou o novo youtuber destaque do Brave. E é isso. Muito obrigado. Valeu, falou e tchau.